Aí galera, barulho que eu não descobria no carro. Troquei os discos de freio dianteiro, pastilha, toda a parte traseira eu não tinha mexido. Aí mandei fazer. E o carro andando ficava tec, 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 tec. Olha o que eu descobri, ó. Vendo? Lona solta, mal rebitada. Então o que eu vou fazer? Eu vou rebitar. Por isso que na hora que eu pisava no freio ele parava. Eu tava pensando que era alguma coisa estourada no câmbio, sei lá. Entendeu? Agora eu vou dar uma apertada nessas lonas aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Ó, galera, esse alicate aqui é de arrebitar, tá vendo? Tem vários pontos de arrebite, ó. Então, eu rebitei tudo de novo, ó. Vamos ver se agora para o tec-tec-tec do carro, né? Pisava no freio, ele parava. Então, a lona estava solta. Agora, ó, ela tá bem presa. Vamos ver. E é isso aí. Descobrir barulho em carro é complicado, viu, galera? Mas tá novinho. Até mais.